Saudações astronômicas, eu sou Geovandro Nobre e este é o canal OARO Manaus. E no vídeo de hoje vou apresentar para vocês como estou tentando melhorar o isolamento térmico do observatório. Isso para proteger os equipamentos aqui instalados. Então se você gosta de astronomia e não quer perder mais esta super dica, fique ligado. Então pessoal, o que eu pretendo fazer? Eu pretendo instalar algumas folhas de isopor aqui no telhado do observatório. Eu já tinha feito isso antes, porém eu tinha colado com cola de isopor e aí não resistiu à temperatura e caiu. Hoje eu vou fazer uma experiência tentando colar com fita dupla face. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá um solzão lá fora agora. Solzão forte. Vou mostrar para vocês que temperatura que tá dando telhado agora. 48 graus. Então a ideia é colocar uma folha de isopor aqui, colada agora com fita dupla face. Aqui eu fiz, ó, na parte da platibanda do observatório e tá legal. Temperatura bem baixa. Não sei se vai dar pra ver aqui. 35 graus. Deixa eu ver esse outro aqui. Ó, 33 graus. Enquanto no telhado tá 46 graus. Vou mostrar aqui para vocês a minha estação meteorológica, mostrando que a temperatura interna está 33 graus e a temperatura externa já está indo para 34,7, ou seja, uma diferença de 1,7 graus. Em determinados horários do dia, essa diferença de temperatura ela acaba sendo muito maior. Então, tentando colocar esse forro aqui, eu espero baixar um pouco mais a temperatura durante esses dias quentes aqui dentro do observatório. Ok pessoal, folha de isopor colocada, colada com fita dupla face. Vamos ver agora quanto tempo vai durar, né? Daqui a uma semana eu faço um vídeo novamente, ver se caiu ou não. Vamos ver a diferença de temperatura? Vou pegar aqui o termômetro, vamos ver que diferença de temperatura tá dando. Vou ler aqui, ó. 57 graus. 56 graus. Vamos ler ali no isopor, 40, então a diferença aí de 17 graus, isso deve baixar um pouco a temperatura do observatório. E eu espero que você tenha gostado de mais este vídeo, se gostou já sabe, não se esqueça de cumprir os 3 C's, curta, comente e compartilhe. Se você ainda não é inscrito no canal, eu peço que se inscreva clicando no botão que está aqui embaixo e siga-nos na página do AstroBeam e do Facebook. Muito obrigado e até a próxima!